graças a Deus, conseguir fazer gol e ajudar a equipe a sair com a vitória. Mas é verdade, né? Sabemos que ia ser um jogo muito difícil, mas o time está de parabéns pela luta, pela entrega aqui hoje. Um grande resultado, mas a gente não ganhou nada, manter os pezinhos no chão, porque tem muita coisa pela frente, mas de pouquinho em pouquinho a gente vai conseguir nossos objetivos.